Desde pequeno eu sempre me perguntei, porque eu sou eu mesmo e não outra pessoa. Se eu penso logo existo, penso em outro alguém. Então essa pessoa logo ali será eu também. Meu nome é Yu, eu ainda não sei da origem do meu poder até então. E por 5 segundos tem a posse do corpo de qualquer cidadão. Desde tudo ao meu dispor, é isso que sempre esteve na minha mente. Vou obter o que eu quero com qualquer pessoa que estiver na minha frente. Essa habilidade é incrível, serei da escola de alto nível. Realmente imbatível, nada pra mim se torna impossível. Sou perfeita no exame, sou acusado de trapacear. E pelo conselho estudantil submetido a toda prova eu zerar. Caso contrário, a exclusão descoberto, eu me vejo sem saída. Pego no tumor e da cajão, estamos sendo caçados por direitistas. Seguido de um sistema que rege a proteção dos alunos de forma útil. O pedido a mim é feito, agora faço parte do conselho estudantil. A força localiza quem do poder usufrui. As pistas só apontavam pra Yumi em casa debilitada. Colapso não a impedi, responsável eu fui. E tudo caindo na minha frente e eu não fiz nada. Todo poder eu conservar, e o poder de todos carregar. Não me importa se eu não suportar, todas essas fitas eu irei salvar. Eu resisto, penso que todas as vozes da minha cabeça me impeçam. Mesmo não sabendo do verdadeiro motivo que me faz continuar. Pela minha promessa de paz e país, cada poder com o meu olho eu recolho. Ososaka, o Seifa toca olho. No centro subterrâneo meu irmão reencontra. Voltando no tempo ele teve os olhos comprometidos. Ao longo dos anos um cometa afeta o mundo todo. Todas as visões que tive agora fazem total sentido. Refazendo seu corpo, volto no tempo a tempo da minha irmã salvar. Você não vai morrer até que uma forma de me redimir eu possa encontrar. Despertado descobriu que Kumaga me partiu pelo bem. Eu não consigo salvar sequer pelo menos alguém. Irmão, entendo totalmente sua situação. Partirei tomando os poderes de cada nação. Quero perder todos até a solidão rezar. Tô pronto e disposto para o poder do mundo todo comigo carregar. Sou amor, dessa vez eu que vou te salvar. Eu te amo, independente do que você acha. Você impediu que na escuridão eu pudesse me perder, yeah. Irei salvar a todos e voltarei por você. Tão importante que eu tô esquecendo. Parece que algo dentro de mim me faz resistir. Desse lembrete, porque não estou me desfazendo. Preciso voltar, mas não sei pra onde eu ir. Abro os meus olhos, escapei da morte. Desse lembrete, meu amuleto da sorte. Quase cedendo a tentação de tanto poder, mas não morei.